Muito boa noite! Você é ligado agora no STV em todo o Brasil, tudo bem com você? Nesse momento são 8 horas e 43 minutos da noite, horário nordestino, 9h43, horário brasileiro de verão. Vai rolar a bola para você, Aston Villa e Santa Cruz. O duelo pelo Campeonato Pernambucano Série A de Futset. Você vê aí o aquecimento. E vamos pegar a relação aqui rapidinho do Santa Cruz. A relação é o seguinte: Paulinho número 1 e Jefferson número 12, Kaká 5, Dudu meia dúzia, Celso 7, André, o Dudé 9, Batom 40, Maquinho, Maiquinho número 44, Léo 55, Raí 60, Rafa 69, Robinho 70, Jeff 75, Matheus 77, Renato número 4, Binho 90, 95 Pi e Richard número 99. O técnico é o Fabiano Santos. E a escalação da equipe do Aston Villa. O Aston Villa vem com os dois goleiros, Thiago 80 e um Cláudio, Flávio 7, Adelson 2, Alan 5, que é o técnico também, Paulo 19, Gão 14, Diego 13, Ed 4, Pintinho 15, Pepe 8, Guto 9, Mexerica 10, Júnior 18 e Zé número meia dúzia. O técnico, eu repito, é o Alan, que vai jogar também, inclusive. É o número 5 da equipe. Ele que vai representar a equipe. Mário Neto e Adilson Queiroz, o primeiro e o segundo árbitro, respectivamente. Lisandra Menezes, anotadora, cronometrista, a delegada é a Gabriela Chagas. Rapidamente, a gente vai ao intervalo, rapidamente, viu? A gente volta já já, não sai daí. 7 anos de existência, STV, Pernambuco na alma, Brasil no sangue. Muito bem, voltamos com a partida que vai se iniciar, o duelo entre Aston Villa e Santa Cruz. Uma correção na escalação, portanto, o jogador do Santa Cruz, o Richard, não veio, portanto, o Batom, que era o 40, passa a ser o 99. É uma correção que passa aqui para o internauta que vai acompanhar a gente. Obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Hoje, 17 de novembro de 2018, STV faz 7 anos de existência, desde a era da TV fictícia, comunidade TV fictícia. O STV veio crescendo ao longo dos anos e tenho só agradecer a você que acompanha e que dá uma força ao nosso trabalho. Seja o internauta e principalmente aqueles que confiam no nosso trabalho aqui em Pernambuco, que chegam aqui e me procuram para fazer trabalhos e entre outras coisas. Só tenho a agradecer, o STV segue mais vivo do que nunca. 17 de novembro de 2011 é a data de fundação do STV. 7 anos hoje, dia 17 de novembro de 2018. Vamos rolar a bola para você ligado no STV. Primeiro vai ter as fotos. Portanto, já teve as fotos. Ali a arbitragem dos dois capitães. A bola vai rolar para você. Portanto, tá aí o Binho. Ele quadra a saída da bola. Vai autorizar o árbitro. Portanto, Mário Neto e Aldisson Queiroz são os dois árbitros. O primeiro e o segundo árbitro, respectivamente. Repetindo que Lisandra Menezes é a cronometrista e também a anotadora. Gabriela Chagas é a delegada. Estamos esperando somente o início. A barra do lado direito do gol do Aston Villa está se ajeitada, agora sim. Vai iniciar a partida para você ligado no STV em todo o Brasil. O jogo é gravado. Lembrando que o jogo é sempre gravado, não é ao vivo não, viu minha gente?
Por enquanto não ao vivo não. Mas tem uma novidade, a partir de 2019 os jogos serão ao vivo. Bola rola, começa o jogo. Já na primeira finalização e o desvio. O chute foi do número 75, Jeff. Houve desvio e a bola foi lá no teto, lateral para a equipe do Santa Cruz. Arremesso manual já feito, a cabeçada pro gol. Desvio feito ali do Binho. A bola vai sobre o gol do goleiro Thiago, que já sai no arremesso rápido. Vamos pegar a dedicação da equipe do Aston Villa. Opa, nada. Não houve nada, o toque na frente. Vamos pegar a dedicação tanto do Santa quanto do Aston Villa também. Tá aqui sempre, temos que pegar a dedicação. Vamos lá? Esse aí é o Jeff, jogando a bola aqui com o Renato. Kaká dominou a bola, partiu para ataque, limpou o lance. Jeff teve espaço, a batida pro gol, voltou. A bola batida vai por sobre o gol. E é lateral, hein? É lateral, batendo o teto antes da bola sair pela linha de fundo. Lateral. Lateral cobrado. Remesso feito, desvio de cabeça. Brigou pela bola, não deu ali para o Binho. Passe para frente, tenta chegar ali pela bola o Júnior. Tocou para frente, Binho, ajeita, bate pro gol, defende o goleiro. Na primeira finalização, o Thiago sai no arremesso. A cabeçada foi bem do Renato, capitão do Santa. Domina a bola. Bom levantamento paralisado. Boa, Binho, boa, Binho, boa, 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 boa. O Ed foi quem fez o levantamento, jogo paralisado. Portanto, tá caído no chão mexerica. E a falta foi marcada. Quer dizer, recomeçou o jogo, mas a bola... Ih, rapaz, olha o erro de passe. Falta marcada. Falta marcada logo após o chute. Mais uma chance do Santa. Vai ter logo alteração, hein? Do 10 já vai para pro campo já. É o Campeonato Pernambucano de Futsal Série A. Batou também para pro campo. Estou acostumado com o quadro, meu Deus. Mas é campo aqui, é Futsal Society. Tem o Batom, tem o Dudé. Renato também. Renato mais longe. Batom saiu da bola. Dudé tocou para trás. Renato defende, Thiago. Lateral para a equipe do Santa. Vai para o arremesso. Lateral cobrado. Thiago deu um tapa para fora logo. Tiro. É, escanteio, escanteio. Escanteio vai ser cobrado. Toque no Dudé, a bola vai por sobre o gol. Você que acompanha a partida do Ex TV, obrigado pela sua audiência. Agradecemos o seu carinho. Olha aí a briga. Dominou a bola, Pepe. Ainda ele, marcado por dois. Consegue o toque, contra-ataque lá da mexerica. Ali na ponta direita. Serviu no toque, sai da bola. O goleiro para fazer o corte. Vai para a cobrança ali o número 4, Ed. Fez a cobrança. Foi desarmado o Júnior. Feita a cobrança. Estamos em Candeias, na cidade de Jaboatão dos Guararapes. Retomada boa. Outro toque para frente. Tenta a proteção. Cuidado, olha aí, Thiago, hein? Cuidado. Que isso? Os caras tiveram uma pane. O nervosismo deu nisso. Olha lá, tiro de canto cobrado, a cabeçada. Thiago sai do gol para dar o soco. É mais um escanteio. Mais o soco, é mais um escanteio. Vamos para a cobrança do escanteio. Na bola ali o número 69, Rafa. Rafa na bola. Thiago sai mal. Outro desvio para fora. É o terceiro escanteio seguido. E novamente inverte. Primeiro foi lá, o segundo foi cá e novamente o terceiro escanteio é lá de novo. Tentou o voleio, desvio feito. Renato carrega a bola, ele tem liberdade. Ele procura, para a bola, olha com quem jogar. Tocou a bola ali na ponta esquerda. Invertou a bola com o Jeff. Toque do Rafa, saiu.
Lateral para a equipe do Santa Cruz. Arremesso feito, toque para trás. Tentou buscar pela bola. Chegou o Kaká. Não deu. Passe errado. Olha aí o gol do Aston Villa. Driblou, bateu, desviou, voltou, vai pintar o primeiro! Gol! Flávio, número 7! Já abre o marcador aqui, já botou os Guararapes! 1-0 pro Aston Villa! Quando o Santa pressionava, o Aston Villa pegou a bola, Flávio pegou a sobra, o rebote e foi lá e guardou. Levantamento. Deu nada, juiz, não deu nada. Levantamento do Rafa, que carregada. Olha a chance do gol, o chute pro gol, que defesa. E o rebote afasta de bicicleta. O chute foi do Dudu. Lateral para a equipe do Santa Cruz. O placar é de 1-0 para o Aston Villa. Renato de longe, Thiago! Boa defesa do goleiro do Aston Villa. Levantamento. Bom domínio. Chegou no toque. Vai tentar o empate o Santa. Dominou, puxou para a esquerda, Binho. Tocou de bico! Vem cá, Kaká. Dá o chão. Remesso já feito do goleiro. Flávio, o autor do primeiro gol do Aston Villa. Olha o Aston Villa chegando. Vinha, chega do Aston Villa. Boa retomada do Jeff. Grilindo o lance também do Jeff. Faz agora para a proteção. Carrega a bola ali o Flávio. Vai ter novas alterações, hein? Olha aí a carregada da bola. Dudu tocou colocado. Bate para fora. Alterações, hein? Kaká saiu. Vai ter alterações. Batou, vai para o campo também. Um número 44. Tem alteração também dos números. Ei, batou. Quem é o 44? Nem vi que é o 44. Porque tem alterações de números aqui que, na verdade, foi pego uma relação a princípio. E não foi avisado a mim. Portanto, o Batô tá com 99. Saiu o Rafa. Foi pro campo o Celso. E o jogador tá caindo no chão. Tá lá um corpo estendido no chão. Tá tudo ok, tá tudo ok. Aqui já botou os Guararapes no bairro de Candeias. Na arena, bola na rede 2. O placar é de 1-0 pro Santa. Remesso já feito, o desvio. Júnior tá por ali, deixa a bola sair. Lateral. A equipe do Aston Villa não tem pressa, mas tem muito jogo pela frente. Thiago faz o levantamento. Jogou, jogou de graça. Outro toque, o Santa também devolve a bola. Devolve, faz a gentileza de jogar de graça também. A bola era pro Júnior, é lateral. Teve a gentileza de devolver a bola ao Santa. Batom. Ah, vai, Batom. Jogou na Europa esse daí. Renato. Toque ali. Batom. Celso Portoto tá em campo. Limpou. Tentou a batida, não deu. Celso. Batom. Olhou, jogou na ponta com o Renato. Para, olha, toca de novo, Batom. Tem espaço, bateu pro gol. Thiago solta, mas cai firme na bola. Remesso já feito, Mexerica toca errado. Mexerica chegou a tocar errado. Remesso já feito, dominou a bola, olha o toque. Bom lance. Flávio, a tabela, chegando a tabela. Flávio, olha o segundo. Bem na bola do Deco. Um desvio por último do Flávio. Tiro de meta para o Santa. Remesso de meta para o Santa. Aqui continua sendo remesso de meta, né? Porque futsal e futebol de campo tem suas semelhanças, mudando a quantidade de jogadores, algumas regras, entre outras. Renato. Renato, a tabela, buscou pela bola. Afasta o Júnior. Pô, Júnior? Não,
Não sei quem foi ali, se foi 10 ou 18. Não deu pra ver, não consegui ver o número realmente. Paton, olha Paton carregando a bola. Jogou na ponta, Renato. Sendo marcado por um. Ainda o Renato. Paton, tem a liberdade, troca passes. Paton, serviu na ponta. Olha aí o gol pintando. Brigou pela bola lá e cai, não consegue. Olha o contra-ataque, hein? Era o contra-ataque. Seguiu com a vantagem. É o chute pro gol. Júnior faz o corte. Era o Júnior mesmo. Era o Júnior mesmo. Remesso já feito. Rapidamente, Celso. O chute. Desviou, voltou a bola bem. O Dudé no corte. Paton. Dominando o Matheus. Celso. Paton. Dudé. Goiô. Bola pra trás com o Paton. Celso de calcanhar. Bateu pro golaço. Dudé. Santa Cruz! E que golaço de Dudé! Levantamento. Agora a equipe do Santa sob a marcação. Pode dar o toque, Ed. O desvio pro Bruno Baton. Lateral para o Aston Villa. Dudé dominou, ajeitou e bateu colocado. O Thiago nem sequer arriscou ir na bola. Entrou bem no cantinho. O desvio de cabeça, a bola vai pra fora. Que jogo, amigos, que jogo. O jogo tá bom. Renato jogando com o Celso. Fez o levantamento, passe mal feito outra vez. Júnior evita a saída, mexerica. Jogou pra trás. Fez um bom levantamento ali, o Pepe. Bola pra trás com o Júnior. Pepe, tá por ali o mexerica. Aí no Pepe, marcado por 3. Ed puxou pra direita, limpou o lance, não conseguiu. A chance do gol, batida, Matheus foi derrubado, nada. Thiago fez a defesa. Olha o contra-ataque do Aston Villa. Puxou pra esquerda, vai tentar a batida, bateu! Gol! Do Aston Villa! Guto número 9! Foi na frente do placar o Aston Villa mais uma vez. Lembrando que o jogo é chancelado pela Federação Pernambucana de Futebol 7, hein? F7SPE. O Santa Cruz vai ter que dar a saída. E o Matheus tá caído, hein? Realmente sente o Matheus. Realmente sente o Matheus. Vai ter alteração. Matheus é levantado. Autoriza o árbitro, recomeça o jogo. Portanto, vai pra quadra o número 70, Robinho. Dudé. O Santa tenta, olha o chute. Voltou com o Dudé, bateu, Thiago! Rebote, cruzamento. Voltou. Tentou buscar pela bola, Celso quase perde a bola. Celso limpa o lance, joga pra trás pra ter um espaço. Foi bem o Celso, deixou com o Dudé. A tabela era errado. Contra-ataque da equipe do Aston Villa. O toque na ponta, chegou. Dominou a bola, chance do gol. Pepe não deu pra ele também. Olha o Santa, Robinho, bateu pro gol, bateu pra fora. Passou à direita. Olha o passe errado, hein? O domínio seria certo o passe, só que chegou na bola. O número 70, o Robinho. O passe seria certo. E agora é escanteio. Agora é lateral, na verdade, é lateral.
Feita a cobrança! O desvio. Matou, bateu, não deu. Renato pra fora! Fica em cima! Messi já feito. Limpou o lance. Tudé puxou, bateu, não valeu o gol. Tentou aproveitar. Cometeu a falta o Dudé. Tem medo de apitar não, Dicinho. Eita, nós. Isso é o futebol. Olha a bobeira, hein? Batou, marcou a bobeira. Puxou. Pra esquerda. Olha o gol pintando, não. Era o Zé que tava ali. Número 62. Domina da bola, Celso já carregou, jogou pro meio. Toque pra trás do Robinho. Batou. Renato tem espaço, vai bater pro gol. O corte foi muito bem. Muito bem da defesa, tempo técnico para a equipe do Santa Cruz. Vamos observar o tempo técnico, pelo menos. É, não, eles vão lá pro meio do campo, não vamos ter como ir. Jeito não vai ter como. Jeito não pode entrar. É tempo técnico pro Santa. Olha lá. A gente vai aproximar o zoom, viu? Ó, porque não dá pra ouvir. Não dá pra ouvir nada, mas aqui tá o zoom. É porque o tempo técnico é da equipe do Santa. Mas enfim, amigos, o ex-TV, repito, 7 anos de existência, desde a era da comunidade TV fictícia. O ex-TV foi fundado em 2011 como lazer, hobby. Seguiu assim até 2016, até parte de 2016, o início. Ainda como grupo PTV. Foi quando depois, no fim de 2016, mudou o nome Everaldo Isírio dos Santos TV. E esse é o nome mantido. E você, claro, acompanha as competições, seja de futebol de campo, de base, de society, de futsal e entre outras coisas, aqui no Ex-TV. E a gente agradece o seu carinho. A gente agradece a sua audiência. Vamos para o arremesso lateral. Batom na cobrança. Tocou para trás, voltou com o batom. Renato. Desconcertou o aniversário, toque na ponta com o Robinho. Deu um drible que desconcertou todinho o aniversário. Empurrão lá, falta. Oxê, deu falta, parado o jogo. Renato cobrou rapidamente, lá vai o Celso. Batom, chama, procura, toca. Batom. Olha, Renato bate pra fora. Batom tocou a bola pro Renato. E o Renato bateu pra fora. Arremesso já feito, arremessou na fogueira. Olha o toque feito, Renato. A tabela, cabeçada, boa. Toque pra trás do Dudé. Lindo lance de Celso. Outro lindo lance, puxou pra direita. Olhou, tocou na ponta, vai pitar o cruzamento. O Brizuel lateral. Remesso já feito, o goleiro sai do gol pro desvio. E é escanteio. É escanteio. Vamos pra cobrança. A cabeçada! Perdeu! E eu vi lá dentro, bicho. Remesso já feito, Celso. Dominou, ele procura, domina Celso, puxou para a esquerda, bateu para fora, o Brizinho, mais um escanteio, e essa confesso que vi bola dentro, confesso, remesso feito, a cabeçada, Celso para fora. Voltou para a quadra, portanto, o Rafa. Renato, capitão, foi quem deixou o campo. É o campo. Quadra não, campo. Nossa. Nada. Deu nada.
Chute pro gol, desvio na defesa. Toque na frente, saiu. Maiquinho. É o número 44, Maiquinho, tá certo. Agora que eu vi aqui, eu que tô errado. É Maiquinho, número 44. É que tô errado mesmo, eu errei. O que foi? Já saiu, é isso que é o fim do jogo, né? É isso que é o fim do jogo, isso que é a falta. Pode isso, mano. Amarelo. Vai. Alteração, portanto, é o Maiquinho realmente. Eu tava errado. Maiquinho. Olha o número 44 do Santa. Arremesso já feito, vai ter alteração também. Tentou brigar pela bola o número 70. O Robinho saiu. 1, 2, 3. Opa, agora foi falta. Agora o juiz deu falta. Falta do Ed. A falta foi do Ed. E o Maiquinho cabeceou por baixo. Pediu gol. Mas eu imaginei que também foi gol. Eu imaginei, né? Batou na bola. Autoriza. Autorizado o árbitro. Mário Neto autorizado. Batou, rolou na ponta. Ajeitou, o toque ali foi do Maiquinho. Celso tentou o toque, errou o passe, hein? Errou o passe, olha o contra-ataque. Vai pintar mais um pra fora. E desviou. Desviou e escanteio. Cobrança já rapidamente feita. Vai tentar brigar pela bola. Deu drible do Carrossel. Puxou pra esquerda. Tentou limpar outra vez. Celso. Boa bola. Contra-ataque do Dé. Serviu na ponta. Maiquinho escorregou. Vai bater pra fora. Pra fora. É mesmo o goleiro também. O jogador cai no chão e é mais uma falta. Vai ter nova alteração, hein? Vai entrar o número 60, Raí. Vai entrar o número 60, Raí. É Raí, né? É Raí, é isso mesmo. É pelada não, Dilcinho. Não é pelada não, Dilcinho. Não tem que justificar não. É picar e pronto. O jogo ainda segue paralisado. Nesse momento aqui na gravação é 25 minutos ainda, 25:30. Pelo menos aqui na gravação, né? Porque são dois vídeos. Né, porque aqui é sempre vídeos aqui pra cortar e juntar. Mas nessa gravação aqui pelo menos é 25. Já no coisa, né? No tempo do YouTube, não sei quanto tempo. Mas, enfim. Vamos pra bola. Vai autorizar o árbitro Adilson Queiroz. Autorizado, partiu, bateu pro gol! Gol! Do Aston Villa! E o tempo técnico pra lá, pro Aston Villa. Nem deu pra ver o autor do gol. Será que foi? Foi mexerica, não foi? Mexerica, portanto, autor do gol. Porque realmente eu não vi o número. Não consegui ver o número, mas foi mexerica mesmo, o autor do gol. Tempo técnico para a equipe do Aston Villa. Olha aí o zoom. Nesse momento, o Aston Villa 3, Santa Cruz 1. Você vê lá o tempo técnico. Adilson, Dilcinho. Vai até quanto? Até, né? Portanto, vai até 27 minutos aqui.
Você viu o tempo técnico, vou tirar o zoom. Pronto, tirado o zoom. E você acompanhando aqui as emoções do Fossete no Ace TV. Claro! Olha aí. Rolando com o Dudé. Autoriza o árbitro já dar a saída ao Santa. Rola a bola, o toque do Celso matou. Não deu pra dominar a bola o Raí. Ele entrou em campo. Já no toque. Levantou. Chegou bem ali no toque Celso. E a bola sai de novo. Lateral já cobrado. Batom. Ele correu e tocou. Levantamento. Passe mal feito. Tentou chegar na bola, batom. Briga ali dos jogadores. Já perdeu a bola. Não houve nada. Todo mundo na bola. Perdeu o gol também. Que isso? Que isso? Que isso, Mário? Que isso, Mário? Todo mundo se agarrou, rapaz. Oxe, todo mundo se agarrou. Parabéns, viu? Tá demais, hein? Sabe nem pra quem tá cartão, não mata porra nenhuma. Puta que pariu. A falta é para a equipe do Aston Villa, que vence por 3-1. Vamos para mais uma cobrança da falta. Já teve gol de falta aqui no jogo. E foi agora há pouco. Vamos lá. Autoriza o árbitro. Partiu. Bateu linha de fundo. Chute do Mexerica novamente. Vai ter novas alterações, hein? Tanto o Santa como o Aston Villa alteram. O Santa altera com mais frequência. Batom. Já tocou com o Dudé. Carregou a bola. Dudé puxa para a esquerda. Olha, toca. Voltou atrás. Jogou. Pode ser agora. Lá vai Rafa. O desvio. Voltou. Pintou o Thiago. Olha o contra-ataque. Gão não deu para ele. Remesso de batom. Dudé faz o passe. E a bola sai de novo. Vai entrar, portanto, com o número 2, Adelson. Número 2, Adelson vai pro campo já já. Boa bola pro meio. Carregou a bola, Rafa. A bola na ponta esquerda. Acabou perdendo a bola. Retomada excelente do Pepe. Pepe bateu por último no Pepe. Bateu por último no Pepe, tá certo. Tá certíssimo, olha aí o arremesso. Vai ter uma alteração. Rolou a bola, vai Celso. O toque, matou, falta. Falta marcada. E não era o batom. É a quinta falta cometida pelo Aston Villa, hein? A falta foi em cima do número 60, o Raí. Batom vai voltar. Volta pra quadra o batom e sai o Binho. Binho segura o colete da mão. Será que vai voltar? Deve voltar. Não sei, mas vai ter a cobrança do Santa. Uma jogada ensaiada que pode ser um bom momento para um segundo gol. Vamos lá para a cobrança. Tem o Dudu ali na bola e tem o Celso. Partiu, Celso! Gol! Do Santa Cruz, Celso! Cobrança perfeita do Celso! O Santa corre atrás do resultado, quer diminuir o prejuízo. O prejuízo é só de um gol. Domina a bola, carregou, driblou. Toque do Celso, partiu do Dudé, tem espaço, hein? Teve espaço do Dudé, vai bater! O desvio, bola ficou ali na defesa. Falta também. Houve a falta, portanto, do número 7, o Celso. 3 para o Aston Villa, 2 para o Santa. O Aston Villa quer fazer mais um gol para ter um conforto. Porque 3-2, um gol de diferença, resultado perigoso. O Santa, lógico, quer fazer mais um gol para pelo menos buscar a vitória.
Se eu for empenhar pelo vida, aí eu vou. Fica louco, isso é uma pita, porra. Autoriza o árbitro. Saiu da bola, o chute pro gol. Chute pra fora do Pepe. Tem o Zé também por ali. Recomeça o jogo. Toque já feito. Celso. Ajeita, bate pro gol, Thiago! Faz a defesa. Escanteio. Na bola ali o número 69, Rafa. Escanteio cobrado, Thiago, outra vez o goleiro. Lateral, lateral. Lindo, lateral, rapaz. Olha aí. Celso. Puxou! E o Juninho deu nada, olha o contra-ataque, hein? Levantamento, foi mal feito! Foi mal feito do Pepe. O povo pediu falta para uma cobrança do Churralti. Dudé, rolou. O goleiro vai pegando. Toque já feito. Ajeita Dudé. Olhou, jogou. Ajeitou. Dudé na ponta. Passe, então joga pro meio, desvio, é escanteio. O jogo tá tendo muita bronca por aqui, hein? Vamos para a cobrança do escanteio. Chute pro gol! Em cima da linha, tira a defesa. Saiu a bola. Lateral para o Aston Villa. Tá certo, lateral para o Aston Villa. Adelson. Rolou a bola. Tentou brigar, são dois na marcação, ali em cima do Mexerica, lateral pro Santa. Mário, bola atrasa! Bola atrasa! Rolou a bola, vai Dudé. Ajeitando com o Celso. Tem o Dudé por aqui novamente, a bola com ele de novo, Dudé. Dominou, Dudu, Dudu, Dudu. Toque ali foi muito forte, Dudé. Binho, Binho! Acabou! Aponta o centro da quadra o senhor Mário Neto. Fim do primeiro tempo, a gente volta já já ao placar de 3 para o Aston Villa, 2 para o Santa Cruz. Continue ligado, 7 anos de existência. Ex-TV, Pernambuco na alma, Brasil no sangue. Estamos de volta com o segundo tempo de partida. Vai rolar para Aston Villa 3, Santa Cruz 2, pelo Campeonato Pernambucano de Futsal Série A. Um duelo tá muito bom, hein? Um duelo tá bom aqui pra você. Realmente tá um duelo excepcional aqui em Candeias, na Arena Bola na Rede 2, na cidade de Jaboatão dos Guararapes, a segunda maior cidade de Pernambuco, perdendo apenas para a capital Recife. Mas é um duelo que você está acompanhando no Waze TV, Pernambuco na alma, Brasil no sangue. Hoje é dia 17 de novembro de 2018, sábado, um sábado à noite. Nesse momento são 9h25, horário nordestino. Aqui é horário nordestino, sempre o horário nordestino no Waze TV. Porque como a gente é do Nordeste, mais especificamente de Pernambuco, o foco é horário nordestino. Portanto, 9h25 no horário do Nordeste, 10h25 horário brasileiro de verão. Vamos voltar com o segundo tempo de partida. Para você ligado no STV.
O pessoal tá vendo é a bola. Mas vamos lá. A bola da Tronadon. Furou. Portanto, está sendo utilizada outra bola. Não está comigo. Não está comigo, não. Utilizada uma outra bola aqui no jogo. Tem que ser. Não é bicho. Vai tomar no rapaz. Lembrando que o jogo é da Federação Pernambucana de Futebol Society, FUT7, F7SPE. Eu sou FUT7PE. Visite pernambucof7.com.br. Lá tem muita coisa do futebol 7 de Pernambuco, hein? Eu sou FUT7PE. Vai iniciar o segundo tempo, enfim. A bola vai rolar para o segundo tempo de partida. O duelo continua bom. O duelo, digamos, pauleira. Enfim, bola rola. Autoriza o árbitro, começa o segundo tempo. Já no toque já feito rapidamente do Gão. Lateral para a equipe. Do Aston Villa já arremesso já feito. Tentou dominar o Júnior. Obrigado. Vamos lá, ajeitou, tenta limpar o lance. Recomeça a partida, toque na ponta, vamos lá. O Santa Cruz tenta buscar o resultado, diminuir esse prejuízo. Já domina ali o Rafa, bateu pro gol, bateu pra fora. Agora sim, tá tudo ok. Ajeitei aqui direitinho a relação. Thiago sai de arremesso. Tentou o domínio, dominou bem ali o número 18, o Júnior. Levantamento feito, Mexerica carrega. Perde a bola. Tocou bem de calcanhar o Raí, que bate pra fora. O Santa já inicia. Iniciou como foi o primeiro tempo. Atacando. Iniciou como foi o primeiro tempo, atacando. Bola passa aí, o goleiro pega. Vamos lá, tá valendo o jogo. Ajeitou, bateu pro gol, Thiago. Rebote pra fora. Vamos pra cobrança lateral. Tentou pegar de primeira. Chegou na bola ali, o Dudu não consegue, ainda tá valendo. Mais uma vez a bola do Santa, escanteio. Mais uma vez a bola da equipe do Santa Cruz. Escanteio cobrado, chute pro gol. Pra fora, aí Rubinho. Tentou. Olha o cruzamento pra área, o desvio logo na hora H. Brigou pela bola. Contra-ataque, nossa senhora. Nada. Também aqui não foi nada, também não. Não houve nada, tá tudo valendo. Opa, agora pegou. Cartão amarelo. Cartão amarelo para o Gão. Que deixa o campo. E nossa, pegou mesmo. Pegou mesmo. 2 minutos, não tem que discutir. Autorizado, Celso. Na bola, bate pro gol. O corte foi de Flávio. Bota a bola pra longe não, Celso. Remesso lateral já cobrado, olha o Celso carregando a bola. Entregou aqui na direita, na esquerda. Já perde a bola. Partiu para ataque Júnior. Tenta o toque na frente, a bola voltou. Tá por aqui na ponta direita, Mexerica. Carrega a bola, marcado por 2. Levantamento, não deu para ver a numeração não. A cabeçada, o desvio. Desviou por último no Flávio. Lateral para o Santa, Celso por aqui. Faz a cobrança lateral. Jogando a bola com o Dudé. Entregou na ponta, lá vai Celso de novo. Puxou para a direita. Vai tentar bater. Jogou para trás. Thiago defendeu.
Olha o rebote, hein? Tocaram errado. Olha o chute pra fora. Thiago vai ter que sair no arremesso. O jogo começa a ficar mais pegado de novo. Chegou bem no bote Dudu, na frente ali do Flávio, lateral. Meta para a equipe do Aston Villa. Empurrão, normal. Tudo normal. Olha aí o Júnior. Opa, nada também. Empurrou de corpo tudo lá do Aston Villa. Lateral pro Aston Villa. Cobrança rápida ali do Renato, do Flávio, aliás. Ih, rapaz, eu toquei errado. E aí, agora foi falta. Falta e cartão amarelo. Teve a troca de jogadores. Entrou o 95 Pi. Vai voltar o batom também. Batom está de volta, saiu Rafa. E vamos para a cobrança da falta. Mas Rafa deve voltar também, porque parece que é uma jogada ensaiada. Vamos ver o que vai fazer. Autorizado. Saiu da bola o Dudu. Bateu, defende o goleiro. Olha o contra-ataque, o jogador só aqui na frente. Mas o goleiro defendeu, deu para ver daqui. Jogo paralisado, falta. Vai entrar em campo também o número 13 e o Diego. Diego vai pro campo também. Tá dois aí, ó. Tá dois. Rolou a bola. Tá valendo o jogo. Remesso já feito. Bola pra trás. Limpou bem o Celso. Vai na velocidade. Parou a bola. O jogador passou lotado. Aí no Celso, olhou, tocou, errado, batom tenta buscar. Toque para trás, o Celso recebe. Que jogo, amigos, que jogo. Tocou. Perdeu o Binho, perdeu a bola na hora H, na hora do chute, do possível chute. Olha aí mais um gol pintando. Pi na marcação. Consegue afastar, Dudé mata no peito. Tocou. Celso. Para, olha, toca. Correu. Bateu, defende, Thiago. E agora faz falta sem bola. Não, foi falta sem bola. Batom depois da falta. O goleiro puxou pra dentro. Tem isso também, essa regra? Deve ter. Pode puxar pra dentro não, né? Não pode puxar pra dentro da área não, né? Ah, rapaz, é por isso. Realmente o futsal tem várias peculiaridades. Oi? Mais pra cá, Rafa, mais pra cá, Rafa. Rafa, mais pra cá, mais pra cá, mais pra cá. Isso, conta do lance, valeu. Dudé. Vamos pra cobrança da falta. Autorizado o Celso, partiu. Rolou pra trás e olha o contra-ataque. Perdeu a jogada. Mas vem o Santa de novo, o batom toca. Voltou com o batom outra vez. Ajeitou o batom. Bateu pro gol. Linha de fundo. Vai. Tentou a proteção. Olha o toque na trave. Rebote, vai pintar. Thiago sai no bote. Modo, né? Viu? Portanto, o batom volta de vez. Batom voltou de vez e saiu aqui o número 90, o Binho. Tentou o bote ali por baixo. Chegou o Pi em cima também. Pede. E a bola sai. Deixa a bola pro goleiro. Remesso feito. Tem falta. Bola pra trás. Batom. Ele olha, faz o toque na calma. Devolveu para batom. Jogou aqui com o Rafa. Tabelou, batom.
A chance com o Pi. Vem o Santa de novo. Cruzamento para trás. Tenta retomar da batom. Pi. Entregou aqui da esquerda. Cruzamento para trás. Errou o passe, hein? Olha o contra-ataque. Batom passou lotado. Não houve nada. Não houve nada. O toque já feito. Lá vai o Santa. Caiu no chão, portanto, o Pepe. Ih, rapaz! E vai ter cartão amarelo! O que é isso? Olha o que ele fez! Olha o que ele fez! Gente do céu! Isso é vermelho, pô! Isso é vermelho, Dilcinho! Dilcinho, tem muito. Não vai deixar de apitar, Dilcinho! Vou pegar no teu velho! É o que, Zé? É o que, Zé? O culto foi na cara, Zé! Ah, não foi pro querer não! Só tem menino bom aqui! Só tem bonzinho aqui! Foi pro querer não! Solta aí! Solta aí! Tá brincando, né, Dilcinho? É ridículo, Dilcinho! Ridículo, viu? Parabéns, viu, Dilcinho? Nunca mais vai fazer essa coisa, viu? Chega de 11 horas na federação! Vai ser igual, viu? Vai ser igual, viu? Vamos pra cobrança da falta! Batom na bola. É falta perigosa, apesar de tudo. É falta perigosa. Batom. Meu Deus, meu Deus. Pra que isso? Autoriza o árbitro Mário Neto. Batom na bola. Partiu, bateu, rasteiro. Corta! Em cima da linha defesa. Domina o passe. Bola pra trás. A interpretação aqui é minha. Não justifique não, apite! Não justifique não! Apite! Já tá uma merda pitando. Não. Não vai justificar não! Se concentra no jogo! Tá fazendo merda. Vamos lá, arremesso lateral. Feita a cobrança, Thiago pega! Arremesso já feito! Contra-ataque da equipe do Aston Villa! Limpou o lance! Flávio foi derrubado! Toque a tabela, bola nas costas do Vai Flávio, carrinho de novo. Paulinho, goleiro do Santa, não pode puxar pra área não. Toque errado, olha o gol pintado. Gol! Caralho, porra! Diego! Na verdade, pode ser o seguinte, ou se foi Diego ou se foi gol contra. Bora. 4-2 pro Aston Villa. Que jogo! Vai entrar, portanto, o goleiro reserva do Santa Cruz, o número 12, Jefferson. Paulinho saiu jogando errado, goleiro. E agora deixa o campo. Tempo técnico para a equipe. Foi para o Santa Cruz o tempo técnico? Para lá ou para cá? Para lá? 12, viu? Dudé, 12 minutos. Aí. Jogado. Apesar de tudo, amigos, o ex-TV, sempre lembrar aqui ao pessoal que o ex-TV faz 7 anos de existência. Desde a era da comunidade TV fictícia. 12. E a gente foi crescendo ao longo dos anos. De 2011 pra cá. Começamos em 2015 a trabalhar. O tempo passa rápido mesmo. Mas é isso. Tempo técnico feito. Vamos lá. Que jogo, meus amigos. Primeiro, teve o lance que foi falta para o Santa cobrada por Batom. Depois teve o lance em cima de Flávio aqui na nossa frente.
Eita, meu Deus do céu. Portanto, alteração, Paulinho sai, entra Jefferson, goleiro. Vamos para a cobrança da falta. É, falta para a equipe do Santa, é um bom momento para o Santa. Cruzamento. Rolou para trás, o chute! A bola passa. E é de escanteio, hein? Escanteio. Escanteio para o Santa. Rolou, rasteiro, para trás. Defendeu o Thiago! Carrega a bola, lá vai o Celso. Celso fez o levantamento. Rafa, tocou. Cruzou, desviou. Bora. Mais uma alteração, volta pra quadra o Maiquinho. E saiu. Remesso do goleiro. Tenta dominar o Dudu, não consegue. Remesso já feito. Tentou brigar pela bola. Boa retomada do Maiquinho. Boa retomada, não houve nada. E o chute pro gol. Com desvio ali na frente, lateral pro Santa. Levantamento, olha o gol pintando. Perdeu o Dudu. Pediram toque de mão. Ainda vem pra bola. A equipe da subida se defende. Levantamento. Jefferson no toque. Lá vai o toque do Celso. Rafa. Batom. Dudu. De novo o batom. Jogou aqui na ponta, lá vai o Maiquinho. Maiquinho tocou pra trás. Novamente o batom. Que é o homem ali que joga a bola e procura os jogadores. Olha aí, batom recebendo a bola outra vez. Batom ajeitou, bateu pro gol. Corte fora da defesa. Perfeito. Rafa pra trás. Lá vai o Santa. Puxou, bateu pro gol. Desviou no contra-ataque. Olha o Astúbila chegando. Partiu o Pepe. A bola na ponta. Vai pintar mais um pra fora. Perde o gol, Diego. Aí, Mike. Aí. Dá opção agora, ó. Dudu pra cá. Dudé tocou na ponta. Pode ser agora o gol do Santa, será? Batom domina. Puxou pra direita, tocou. Vem o Aston Villa. Carrega a bola, deixou sair. Lateral para a equipe do Aston Villa. Não tem pressa nenhuma o Pepe. Um, dois. Feito o arremesso, desvio. Contra-ataque. Olha o Celso, olha o Celso, olha o Celso. Para a bola. Olhou, consegue o toque pra trás. Rafa. Foi derrubado, vai tentar a batida. Ainda tá valendo, bicuda na bola, voltou. Carrega a Rafa. Tocou ali de mau jeito. Celso pra trás. Batom. Ajeita, olha. Toca na ponta direita. Olha pra trás, Rafa. Celso. Batom, tabelou com o Celso. Vai bater pro gol. Desviou, desviou sim. Escanteio. Renato, capitão, volta. E Celso deixa o campo. Olha a cabeçada. O cochô de mexerica. Renato está de volta ao jogo. Batom. Fabiano. Inverteu. A bola é boa. Cruzamento, Thiago cai na bola. Toque já feito, hein? Toque já feito. Olha a subida chegando. Caiu no chão, mexerica, Júnior não nada. Ih, rapaz, olha o erro do passe. Pepe. Lateral, tá certo. Lateral para a equipe da Aston Villa. Um, dois, três. Remesso feito. Foi empurrado, nada. Lateral outra vez para a equipe do Aston Villa. Um, dois, três. Olha o toque, pediram desvios.
Lateral para o Santa agora. Um. Quando eu digo um, dois, três, quatro, é por conta do tempo de reposição. Para que, lógico, não haja reversão. Batom. Consegue inverter de leste a oeste. Toque foi bem do Dudé. Cruzamento para a área, desvia por último no Rafa, mas a bola não sai. Renato, para o jogo. E não foi falta, hein? E não foi falta. Levou o gol, não parou a jogada. Para o Dudé. É o campeonato pernambucano de futsal Série A pra você. Duelo bom pra você. O duelo é bom sim, porque não é. Ó, gente. Porque não é, apesar de tudo. Vamos lá. Vamos pra cobrança. Recomeça a partida, lá vai Renato. Dudé, inverteu. Recebendo. Deu, batom, bola pra trás. Toque foi do Dudu. Esse é o André. Batom, a tabela. Bateu o Dudé. O desvio na defesa. 4-2 para a equipe do Aston Villa diante do Santa Cruz aqui em Candeias, na cidade de Jabotão dos Guararapes. O domínio do batom. Renato na direita, tenta o toque. Chegando o Rafa. Bate, rebate e lá e cá. Olha o tempo, olha o tempo, olha o tempo. Um, dois, três. É o terceiro tempo. Era o segundo e número 3. Vamos lá, Dudu. Renato. Batou. André. Olha o Dudé chutando. Houve desvio, houve desvio. Houve desvio, quem deu foi o Mário Neto. Cobrança já feita, a cabeçada, Thiago! A cabeçada foi do Marquinho. Lateral pro Santa. Thiago tá bem demais no jogo. Remesso vai ser feito, vamos lá. Remesso feito, a cabeçada passa pro Marquinho. Renato bateu! Voltou. Dudu bateu de novo! Mais um desvio! Vai pro campo, portanto, o Gão de novo. Ele vai voltar. Vai pro campo o Gão de novo. Saiu a bola. Não deu pro Renato. Lateral para a equipe do Aston Villa. Placar de 4-2. Tempo pro Santa. Vamos dar o zoom. A gente não pode ir pra lá. E vai ter goleiro linha, pelo visto, hein? Celso. E é o Celso, goleiro linha. Tirar o zoom, portanto, vai recomeçar o jogo. Tempo técnico para o Santa Cruz. Celso é o goleiro linha agora. O Santa vai arriscar tudo. Com 21 minutos de segundo tempo. Cobrança do Renato, do Flávio, reversão. Vem, Jeff. Cobrança do Flávio, reversão.
Goleiro Jefferson sai. Celso vai pro gol. Ele é o goleiro linha. Tem que receber no meio do campo pra frente. Quer dizer, eu não sei. Olha o toque do Celso. O Aston Villa aproxima a marcação. Arremesso do Flávio. Gão. Deu carrinho, levou vantagem. Tentou brigar pela bola, o contra-ataque do Santa. O toque na ponta. Vai bater pro gol. Corte. Lateral para o Santa Cruz. É lateral. Feita a cobrança. Desvio, vai pitar o gol. Olha o gol. Calma. Remesso já feito. Lá vai o Celso. Isso. Tocando na ponta, batom. A chance do Santa, cruzamento. Vamos lá. Vai vir mais um cruzamento. A cabeçada. O desvio de leve da defesa. E que desvio, hein? Que desvio. Vai ter alteração da equipe do Aston Villa também. Jefferson aqui, o goleiro do Santa com o colete na mão. Olha aí a bobeira. Júnior, que isso? Olha aí o gol pitando. Gol! Do Santa Cruz! Do Dé! É mais um gol aqui pra você. Olha o Aston Villa chegando. Shootout, hein? Cartão amarelo e é shootout. Olha só a situação. Ei, Dudu! E eu espero o seguinte, que no fim do jogo, apesar de tudo, todo mundo se cumprimente. Celso volta pro jogo, será que é ele que vai fazer o shootout? Será que é ele que vai fazer o shootout? É shootout aqui, não é, não é aquele tiro de 7 metros não, que tem no futsal não. Aqui é shootout. 3 de acréscimo, já chegamos aos 25. A mesa sabe lá. Todo mundo aí atrás. Vamos pra cobrança, Celso. Celso, vamos lá. Autorizado. Jogadores, todo mundo ali atrás pra correr. Porque na hora da cobrança, Celso tem que ser rápido. Porque os jogadores vão atrás, correr atrás dele. Estão atrás, correndo atrás dele pra tomar a bola. Celso tem que ser rápido, vamos lá. Qualquer jogador tem que ser rápido quando for fazer uma cobrança dessa. Durante a partida, é óbvio. Autorizado, Celso. Rolou a bola. Bateu. Gol! Celso! Empata o jogo! Empata o jogo no Bola na Rede 2. Olha aí o Santa de novo chegando. O Aston Villa tenta se defender. A bola é pra trás. Rolou. Que matada no peito, Maiquinho. Nada, não houve nada dessa vez. Não houve nada. Olha o toque do Dudu, vai bater pro gol. A bola passa à direita. Vai acabando o jogo. Eu espero que quando terminar o jogo tudo fique bem. Pelo amor de Deus! Não houve nada! Absolutamente nada! Contato! Olha a briga! Agora vai falta! Falta clara! Falta clara! Falta foi em cima de Pepe! Que jogo, amigos! Que jogo! Todo mundo dando seu sangue. Pra querer a vitória. Autorizado. Levantamento de cobertura. Jefferson pega. E o levantamento foi muito mal feito ali do meia dúzia Zé. E a bola foi fora. Acabou. Aponta
ao centro do campo, Adilson Queiroz, o Nilcinho. Fim de jogo. Empate. Deixa. 4 para o Aston Villa. 4 também para o Santa Cruz. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Tudo que não podia acontecer. Lamentável. Mas é o seguinte, a gente vai encerrar aqui na gravação. Vamos encerrar a gravação, é melhor, minha gente, porque isso aqui não é uma cena legal pra vocês verem, certo? E é isso aí. Fiquem na paz. 7 anos de existência, TV Pernambuco na alma, Brasil no sangue, a marca liberal do Júnior, narrador, o homem que fala o que pensa, sem medo dos outros. Tchau.